como chama vosso boi. Chama a saudade de um amor que já se foi. Lá vem o dia chegando, vem chegando a sossegado. Lá vem vindo o sol queimando com seus raios avermelhados. Há poucas imagens de Raul Torres cantando, mas suas músicas foram inspirações para muita gente. O saudoso Tião Carreiro, por exemplo, gravou o Mestre Carreiro de Raul Torres no filme Sertão em Festa. A boiada já no carro, vou indo pros cafés. Oi, Mestre Carreiro, como chama voz do boi? Chama a saudade de um amor que já se foi. Isso é tão lindo, gente. Eu vou pegar aí um jovem para ele aprender essa música, que é linda. Que a gente cantava quando era criança, com um violãozinho desse tamanho, né? Mestre Carreiro, como chama vosso boi? Chama a saudade de um amor que já se foi. Olha que beleza, que delicadeza. Nossa Senhora. Alguém ainda vai regravar isso muito bem, porque nós estamos com uma safra nova aí, muito boa, gente jovem, muito competente. Vocês vão ter oportunidade de ver daqui a pouco aqui. É, Raul Torres gravou mais de 200 discos e é autor de cerca de 350 composições. Quero chamar agora uma dupla da nova geração, tá aí, para relembrar o grande Raul. Com vocês, Mike e Lian. Tristeza e do meu triste padecer. Gente que sabe da vida feliz que eu tive, sai até onde ela vive e não quer envelhecer. Eu não ia condenar, só queria perguntar por que foi que ela deixou nossa morada, onde nós vivia bem. Talvez por causa de alguém, Maria me abandonou. Por desprezo e por maldade, pra aumentar mais a saudade, pra mais me ver penar. Passa na rua quando me vê na janela, me perguntam sempre dela e se ela vai voltar. Essa gente invejava o meu amor, pra aumentar mais minha dor. Veja o que fizeram um dia, pois escreveram com carvão na minha porta: seu amor nunca mais volta, esqueça a tua.
Muito obrigado. Obrigado.